Deixa o like e créditos a Odafuk que fez o episódio. Ai. Parece que não tá queimado. Esse mundo tá destruído, cara. Ó, Spider, você fica aí, tá? Não. Nossa, que ignorância. Tá, parece que agora eu tenho que me virar aqui, né? Bora ver que tem uns skibidis para eu matar. O que é aquilo? Uma cadeira flutuante? Peraí, deixa eu ali ver o que é isso. Oh, quem que tá aí, viu? Ninguém? Oxi. Quem é tu, mãe? Nem sei quem é tu. Não tô entendendo nada, sou português, meu querido. Eu acho que é pra lá. Eu não sei o que eu tô falando. Oh, esse daí não dói não, tá? Morre. Não, meu Deus, cara. Meu Deus, tô chato demais. Morre. Eu não aguento mais vocês. Esses inúteis. Vem, ó. Cadê eles? Vocês não viram? Parece que os comandos são mais frágeis. Eu não sou acostumado com isso. Parece que tem alguém ali. Eu acho que ele tá vindo por aqui. Deixa eu ver. Oh, por trás da covardia. Oh, fala alguma coisa aí. Cala a boca, idiota. Oh, você não é amigo não. Quem disse que sou teu amigo? Eu mesmo. Seu idiota. Você vai ver. Alguém me ajuda? Nossa, apareceu até uva. Ei, o que esse cara está mirando em mim? Eu não tô entendendo nada do que vocês estão falando. Você não tá vida, guri. Relaxa. Não estamos aqui pra machucar ninguém. Agora é hora de virar amigos. Oficialmente. Cara, tanta coisa que você fez pra gente. Eu quero te bater. Olha que tanta coisa que tu fez pra gente. Astros. Parece que eles escondem mesmo. Cala a boca, idiota. Isso da minha cabeça. Você vai ver. Oh, boa aí, Michael Jackson. Ai, que música boa. Oh, valeu a pena vir aqui. Seus idiota.